Feminicídio. Jovem de 19 anos é morta pelo marido em Extrema, no sul de Minas. Depois do crime, o homem se entregou à polícia. Segundo os policiais que estavam de serviço, o rapaz aparentava estar muito bêbado. Chegou descontrolado, caiu da moto e até se machucou. Cultura. Juiz de Fora recebe mais uma edição do Festival Internacional de Música Colonial Brasileira e Música Antiga. Consegui levar um pouco de cultura, um pouco de música, de tranquilidade para essas pessoas. E hoje o Mais Notícias completa um ano. Você vai ver uma reportagem especial relembrando grandes fatos que foram noticiados ao longo destes 365 dias. Olá, boa noite para você. O Mais Notícias desta quarta-feira começa mostrando que uma jovem de 19 anos teria sido assassinada pelo marido em Extrema, no sul de Minas. Embriagado, o suspeito do crime foi até um batalhão da Polícia Militar e se entregou. Um casal que gostava de expor a vida conjugal nas redes sociais. Nos perfis de ambos, fotos juntos e declarações de amor. O pernambucano Josenildo Silva de Andrade, 27 anos, trabalhava como modelador. Um homem aparentemente bastante trabalhador, Daniela Pinheiro da Silva, de 19 anos, era natural de Extrema e trabalhava como jovem aprendiz em uma empresa de aparelhos eletrônicos. Ela era esposa de Josenildo e foi também vítima da fúria dele. A mulher foi encontrada morta dentro de casa. Um crime bárbaro que teria sido cometido por um único motivo: ciúmes. Era tarde da última terça-feira. O próprio Josenildo procurou o batalhão da Polícia Militar da cidade. Ele chegou em uma moto por volta das 5 horas. Segundo os policiais que estavam de serviço, o rapaz aparentava estar muito bêbado. Chegou descontrolado, caiu da moto e até se machucou. Além disso, ele tinha hálito de bebida alcoólica, os olhos vermelhos e falava com dificuldade. Quando foi questionado pelos policiais por que tinha chegado ali naquele estado, Josenildo foi direto: "Eu matei a minha esposa e vim até aqui me entregar." Imediatamente, a polícia foi até a residência do casal e confirmou o que o rapaz havia contado no batalhão. Daniela estava caída em um dos quartos da casa, aparentemente já sem vida. Uma equipe do SAMU esteve no local e os socorristas confirmaram que já não havia mais o que ser feito. A polícia, até então, não sabia o nome completo da vítima, já que o Josenildo sequer conseguia pronunciar o nome da mulher. Os policiais só conseguiram identificar a jovem porque dentro da casa havia um crachá da empresa onde ela trabalhava. A perícia esteve no local e confirmou que Daniela foi enforcada. Na residência do casal, a polícia ainda apreendeu uma garrafa de cachaça. Em depoimento aos policiais, o Josenildo disse que brigou com a mulher, que isso aconteceu depois que ele chegou em casa bêbado e começou a acusá-la de traição. Ele contou que tinha certeza que estava sendo traído pela mulher. Mas nas redes sociais, quem reclamava de traição não era o suspeito, e sim a vítima. Nessa publicação do dia 4 de junho, ela diz que está solteira e que nunca mais vai fazer papel de trouxa. Curiosamente, 3 dias antes, Josenildo havia postado uma foto com a esposa com a seguinte frase: "Obrigado, Senhor, por colocar essa mulher especial na minha vida." No dia 8 do mesmo mês, uma nova postagem de Daniela. Dessa vez, o texto fala sobre traição. Tudo isso mostra que, apesar das declarações de amor postadas pelo rapaz constantemente na internet, dentro de casa, a situação não era nada boa. Havia problemas no relacionamento. Brigas, ciúmes, bebedeiras do Josenildo. Nós conversamos com uma prima da Daniela
Ela nos contou uma história bem diferente da que foi contada pelo suspeito para a polícia. Segundo essa prima, o casal estava junto há aproximadamente 4 anos, mas a Daniela já teria saído de casa há alguns dias para morar com a mãe. O motivo disso? A agressividade do parceiro. Essa prima nos contou que a Daniela já tinha apanhado várias vezes do Josenildo. A vítima teria ido na casa no dia do crime apenas para buscar alguns pertences. Josenildo foi levado para a delegacia de Pouso Alegre, onde prestou depoimento. Ele deve responder pelo crime de feminicídio. A moto dele foi apreendida e as chaves da casa foram entregues para parentes de Daniela. Olha, desde 2015, segundo uma lei, a Lei 13.140, que foi aprovada e promulgada e sancionada em 2015, o crime de feminicídio, ele consta do Código Penal Brasileiro como um dos qualificadores para o crime de homicídio comum. Então, o feminicídio, quando a pessoa é assassinada por razão de gênero, porque ela é mulher, porque o marido acha que ela o está traindo, porque ele não concorda com o fim do relacionamento, como a gente vê com certa frequência, quando o crime acontece por esses motivos, isso é um agravante, é um qualificador para o crime de homicídio, e a pessoa acrescenta isso à pena ao final de um processo de julgamento e condenação. O Brasil tem a quinta maior taxa de feminicídio do mundo. São quase 5 mulheres mortas para cada 100 mil habitantes todos os anos no Brasil. É um número absurdo, que só perde para países e é onde já reconhecidamente as mulheres não são tratadas com equidade na lei. No Brasil, a lei permite que elas sejam, ou exige que elas sejam tratadas com equidade. Infelizmente, muitos homens, muitos de nós, ainda não se acostumou a essa ideia e acaba tratando a mulher como se ela fosse realmente um produto descartável, de menor qualidade ou de menor importância na nossa vida. A gente sabe que isso não é verdade e torce para que esses números se modifiquem. Esse estudo é um estudo oficial da OMS que fala da taxa de feminicídio no Brasil e ele foi divulgado em agosto do ano passado na Agência Brasil. Nosso próximo assunto: está preso o jovem suspeito de matar o padrasto com golpes de foice em Pirapora, no norte de Minas. O crime foi na quinta-feira da semana passada. Apesar de ser considerado foragido, o suspeito foi preso em casa no bairro Santo Antônio. Logo depois do crime, a justiça expediu o mandado de prisão preventiva contra ele. Matheus Souza Santos, de 20 anos, é suspeito de ter matado o padrasto a golpes de foice no dia 19 desse mês. A vítima, José Saraiva de Souza, de 57 anos, teria agredido a mãe do suspeito. Para defender a mãe, Matheus pegou a foice e acertou o padrasto pelo menos 3 vezes. José correu para a rua, mas caiu e morreu antes da chegada do socorro. Em depoimento à polícia, Matheus assumiu o crime, mas disse que não estava na casa no momento da discussão do casal. Ele teria sido avisado por conhecidos sobre a briga entre a mãe e o padrasto. Ainda segundo a versão do suspeito, ele teria questionado José sobre a agressão, mas o homem teria ficado irritado. A partir daí, eles começaram a discussão que acabou com a morte de José. Depois do crime, Matheus fugiu do local. Segundo a Polícia Civil de Pirapora, ele já tem várias passagens por furto. O suspeito foi levado para o presídio da cidade, onde ficará à disposição da justiça. Um casal foi preso suspeito de torturar uma criança de 8 anos em Juiz de Fora. Segundo a Polícia Civil, mãe e padrasto teriam amarrado o menino em uma cama para evitar que ele fugisse para a casa do pai. A denúncia foi feita pelo pai da criança. O casal tem 4 filhos. Ele contou aos policiais que, quando se separou da mulher, 2 crianças passaram a viver com o pai e as outras 2 com a mãe. O caçula de 8 anos é a vítima. O irmão mais velho, de 10 anos, foi buscar o garotinho e percebeu que ele estava amarrado com fios à cama, pelas pernas e pelos braços. O pai questionou a ex-mulher. O pedreiro de 47 anos não ficou satisfeito com as explicações dela e chamou a polícia militar. A família toda e o padrasto foram levados para a delegacia. Ana Paula de Souza, de 32 anos, e o atual marido, Jair Antônio, de 28, foram presos e vão responder por tortura.
Eles alegaram que a criança foi amarrada para não fugir à noite para a casa do pai. Todos os envolvidos moram no bairro Santa Rita, região leste de Juiz de Fora. Os filhos contaram que não foi a primeira vez que o caçula foi amarrado. A mãe foi encaminhada para a ala feminina da penitenciária Ariosvaldo Campos Pires e o marido dela foi para o Seresp. Michele Pacheco para o Mais Notícias. Bom, agora nós vamos trazer informações sobre o estado de saúde da criança de 5 meses que ficou presa pelo pescoço no carrinho de bebê em uma creche em Poços de Caldas. Desde o dia 9 de julho, a criança está internada em estado grave na Santa Casa da cidade e agora os médicos vão fazer exames para confirmar se o bebê teve ou não morte cerebral. De acordo com o hospital, a morte cerebral do bebê foi detectada por exames clínicos, mas ainda precisa ser confirmada por exames laboratoriais. O bebê de 5 meses está internado na unidade de terapia intensiva aqui da Santa Casa desde o dia 9 deste mês. A criança foi levada às pressas para o hospital Margarita Morales e depois transferido para cá. O menino estava em uma creche municipal quando teria sido asfixiado pela rede de proteção do carrinho de bebê. A mãe contou que deixou o filho na creche por volta de 8h30 da manhã. A criança estava dormindo. No depoimento à polícia, a berçarista afirmou que o bebê foi colocado no carrinho e deixado em uma sala. Ela contou que depois de quase uma hora, quando ela passou por esta sala, ela percebeu que o bebê estava pendurado e desacordado. Rapidamente, as funcionárias levaram o bebê até o hospital mais próximo, por conta da gravidade. Ele foi transferido para a UTI aqui da Santa Casa, onde permanece internado, respirando com ajuda de aparelhos. Por telefone, a mãe do bebê diz que, por enquanto, prefere não dar entrevista e que, apesar de todas as dificuldades, ela ainda acredita na recuperação do filho. Na segunda-feira, o Mais Notícias mostrou que a Polícia Civil investiga um suposto sequestro de uma recém-nascida. Isso é na cidade de Santa Rita do Sapucaí, aqui no sul de Minas. Daqui a pouco, a polícia vai apresentar na delegacia de Pouso Alegre, também no sul do estado, a mulher que é suspeita de ter cometido esse crime. Patrícia Severino da Silva, de 28 anos, foi presa na última sexta-feira em Cuiabá, no estado do Mato Grosso. A prisão deve ajudar a esclarecer esse caso, já que, segundo a polícia, há várias contradições. Uma delas é que a mãe da bebê só fez um boletim de ocorrência um dia depois do desaparecimento da filha. Além disso, a suposta sequestradora teria se hospedado na casa da mãe da criança poucos dias antes do nascimento da menina. A cobertura completa sobre o desfecho desse caso você vai acompanhar amanhã, ao meio-dia, no Balanço Geral. Uma ossada humana foi encontrada numa zona rural de Lavras, no sul de Minas. Segundo a Polícia Civil, trabalhadores rurais faziam a limpeza de um terreno quando viram os ossos e algumas peças de roupa. Isso aconteceu na zona rural de Lavras, em uma área ali conhecida como Serra. Fica bem perto do trevo de Ribeirão Vermelho, sentido a BR-265. Funcionários de uma fazenda faziam a capina de uma área e também reparo em algumas cercas da propriedade, quando, ao descerem por uma grota, em uma região onde a mata é mais fechada, eles encontraram essa ossada. Trata-se de um crânio humano e também ossos dos braços e das pernas de uma pessoa. Tudo isso estava debaixo de algumas folhas secas. Esses funcionários de imediato isolaram aquela área, informaram o dono da fazenda e, é claro, ligaram para a polícia. Na mesma hora, a polícia militar esteve no local, a perícia também foi comunicada, então uma perita foi até lá e eles encontraram, além desses ossos, algumas peças de roupa e também um cobertor. Não se sabe ainda há quanto tempo isso estava ali, se foi um corpo que foi jogado ali ou se apenas descartaram a ossada naquele local. Tudo isso será apontado no laudo pericial. O caso, então, está com a Polícia Civil e será investigado. O fato é que todos ali naquela região, uma região muito tranquila da zona rural de Lavras, todos ficaram muito assustados com o que encontraram ali. Realmente é de se espantar, né? Bom, agora nós vamos a outras notícias de destaque nessa quarta-feira em Minas Gerais.
Em Resplendor, no leste do estado, o motorista de uma carreta morreu depois que o veículo que ele dirigia foi atingido por um trem na zona rural da cidade. Riane Cássio, de 24 anos, tentava atravessar uma passagem de nível em um cruzamento entre a ferrovia e a estrada quando foi atingido por um trem com 24 vagões. O caminhão foi arrastado por 350 metros e foi atingido por outro trem carregado com soja. As viagens de Belo Horizonte para Valadares estão operando normalmente. Já as viagens de Governador Valadares para Vitória estão suspensas. Os passageiros podem remarcar as viagens ou pedir reembolso. Em nota, a empresa informou que o acidente aconteceu em uma passagem sinalizada e que as causas estão sendo apuradas. De Governador Valadares, Fran Ribeiro. Uma grande quantidade de droga foi apreendida em uma operação da Polícia Militar no bairro São Paulo, na região nordeste de Belo Horizonte. Um menor foi detido e o outro homem conseguiu fugir. Foram apreendidas duas balanças, um saco com cerca de 2,5 kg de maconha, 60 pinos cheios de cocaína, 226 buchas de maconha, uma arma calibre 38, R$ 190 em dinheiro e um facão. O material encontrado será encaminhado à Delegacia de Menores e a outra parte à Central de Flagrantes. De Belo Horizonte, Ludmila Padrão. Uma agência de viagens de Uberlândia é suspeita de ter aplicado um golpe, deixando prejuízo para clientes e funcionários. A empresa teria cancelado passagens de ida e volta para o exterior que já haviam sido pagas. Cerca de 40 pessoas foram lesadas. O dono do estabelecimento fugiu da cidade e os clientes vão procurar na justiça uma resposta. De Uberlândia, Maria Clara Barros. Volta falando de economia. Uma pesquisa feita pela Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo aponta que gastar muito durante as compras pode ser um vício. 25% dos casos de inadimplência são causados pela compulsão. E assim como no caso das drogas, depois da euforia, pode vir o arrependimento. Ir às compras era o passeio preferido de Cíntia. Qualquer vitrine a atraía e os gastos eram sem limites. Comecei comprando um par de sapato, aí depois já eram dois pares de sapatos iguais, só de cores diferentes. Aí um belo dia foram cinco blusas iguais, mas cada uma de uma cor diferente, e isso foi aumentando. Depois que o limite do cartão estourou, os pais dela entraram em ação. Eles primeiro reduziram o meu limite, né, de faturamento, e falaram, vamos ver se vai dar certo. Não deu certo. E aí a gente conversou com a minha psiquiatra e aí ela me falou, não, você precisa ir para terapia. Cíntia confessa que era compulsiva. Comprar era um vício que proporcionava prazer, mas a euforia durava pouco e depois vinha o arrependimento. Mas o estrago já estava feito. Eu me achava a melhor pessoa do mundo comprando aquela peça de roupa. 10 peças daquela mesma peça. 2 pares de sapato do mesmo sapato, ele vai estragar, eu vou precisar de outro. Então aquilo me dava uma sensação de prazer, mas também depois isso passava. A euforia era muito rápida, por isso que eram muitas compras. Esse descontrole financeiro faz parte da vida de muita gente. Uma pesquisa realizada pela Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo mostrou que 25% dos casos de inadimplência no país são causados por compulsão pelas compras. A pesquisa revela as principais formas de compromisso com as dívidas. O cartão de crédito é o preferido dos gastadores. 76% das famílias estão endividadas por causa dele. Em seguida, aparecem os carnês e depois o crédito pessoal. A taxa de desemprego também ajuda a explicar a dificuldade das famílias em pagar as contas em dia. Algumas
perdem o controle comprando em excesso coisas supérfluas. E é aí que mora o perigo. Começa a esconder boleto, aí começa a ir atrás de agiota, de crédito pessoal, aí parcela cartão de crédito e vai virando um bolo. Então a consequência é baixa autoestima, é um medo de seguir a vida, porque como é que eu vou seguir a vida se eu não encontro prazer em outra coisa que não a compra? Foi com a ajuda de uma psicóloga que a Cíntia conseguiu enxergar a compulsão pelas compras. Na verdade, era uma fuga para os problemas dela. Eu descobri que meu negócio não era as compras, que aquilo ali era uma fuga que eu estava arrumando para os meus problemas. Recém-formada, sem saber o que fazer, como entrar no mercado de trabalho. Então, é que na verdade era uma fuga. A terapia me ajudou a me conhecer e a saber que fugir não resolve os problemas. Hoje, bem mais consciente, ela se organiza com um caderno de gastos e garante que sobra dinheiro no fim do mês. Meu orçamento sempre vive com o dinheiro do mês anterior. Eu tenho sempre um mês para frente hoje. A partir do momento que a gente se conhece, a gente consegue colocar controles e limites na gente. É, isso é importante mesmo, porque o Brasil ele tem a taxa de juros mais cara do mundo, especialmente para quem paga, para quem costuma comprar no cartão de crédito e paga no chamado rotativo, que é o valor mínimo por mês. Se uma pessoa paga o valor mínimo de uma conta, por exemplo, de R$ 1.000, no mês seguinte, mesmo se ela não comprar nada, ela já deve mais de R$ 1.000, porque o valor mínimo que se paga é 15%. Então, há bancos no Brasil que cobram até 800% ao ano de taxa de juros no rotativo, a média é 352% de juros, que é 350 pontos percentual acima, por exemplo, da Argentina, que é a segunda colocada como país, aí, entre os países que cobram taxas de juros altas. Ou seja, é impossível se dever o cartão de crédito e a gente tem que criar consciência. Para vocês terem uma ideia do que as pessoas precisam fazer para conseguir manter as suas contas em dia, para pagar as contas do mês, o trabalhador depende cada vez mais dos bicos. Um estudo feito pelo Serviço de Proteção ao Crédito, o SPC, e pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, aponta que no primeiro semestre desse ano, mais de 60% dos brasileiros fizeram opção por uma renda extra para ajudar no orçamento. Michelle é formada em psicologia e trabalha em uma organização social em período integral. Como a situação financeira apertou, ela resolveu fazer doces e bolos para vender. Eu precisei do dinheiro para ter um acesso maior, porque a despesa é alta, eu moro sozinha, né? Então eu me sustento. E aí eu fui para a confeitaria. Uma jornada tripla. Eu trabalho de manhã e de tarde no meu emprego fixo e à noite de madrugada eu trabalho na confeitaria. Um estudo realizado em todas as capitais pelo Serviço de Proteção ao Crédito e pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas mostrou que 83% dos consumidores fizeram cortes para driblar a crise. O levantamento mostrou ainda que no primeiro semestre deste ano, 64% dos brasileiros recorreram a algum trabalho extra ou bicos para complementar a renda. O reflexo disso são salas cheias. Muita gente foi atrás de qualificação. Os cursos mais procurados são os de cabeleireiro, maquiador, gastronomia, no preparo de tortas e bolos. A gente teve um aumento bem significativo, em torno de 22% de pessoas que estão procurando o Senac para poder aumentar a qualificação no sentido de aprimorar sua renda, ou melhorar a renda, ou buscar uma renda após terem sido desligados. Foi o que aconteceu com a Theia, vendedora de cosméticos, que optou por fazer um curso de maquiagem e assim melhorar as vendas. Quando eu faço a maquiagem na cliente, eu já demonstro os produtos e acabo agregando a minha venda, né? Ali já a cliente já experimenta naquela maquiagem, já falo para ela o que eu usei na maquiagem e aí ela já quer, né? Então foi para somar mesmo. Para Michelle, o trabalho extra deu tão certo que ela sonha um dia em trabalhar só como confeiteira. Quem sabe um dia, eu sou guardiã do meu sonho, então eu guardo ele no meu coração e quem sabe um dia eu consigo. Bom, agora uma notícia que interessa aos servidores públicos, especialmente os da educação. Foi aprovado hoje, em segundo turno, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, o projeto de emenda constitucional que prevê o pagamento do Piso Nacional da Educação aos servidores estaduais dessa área. A PEC 49 de 2018 foi aprovada pelos 68 deputados presentes no plenário. A proposta determina que o Estado pague para os servidores da educação, com jornada de 24 horas, o piso definido em
lei federal, que hoje é de quase R$ 2.500. Em Minas, atualmente, o salário dos professores da rede pública, com essa jornada de 24 horas, é de R$ 1.982, portanto, bastante abaixo do piso. A proposta deve ser promulgada pela mesa da Assembleia em até 5 dias úteis, contados a partir do dia de hoje. Piso que foi motivo de uma das maiores greves da história do país, a greve dos servidores da educação ainda no governo Antônio Anastasia, que foi motivo, que foi tema de campanha do atual governador Fernando Pimentel e que, por sua vez, também não cumpre o pagamento conforme foi prometido e tratado com a categoria. E o Sindicato dos Professores, que fez muito barulho tempo atrás, hoje faz menos um pouquinho, até porque apoiou o governo que ainda está correndo aí no estado de Minas Gerais e que vai concorrer à eleição, à reeleição no pleito de outubro. Previsão do tempo, um intervalo e a gente volta já já. Agora um alerta para quem, assim como eu, usa o celular o dia inteiro, inclusive ligado na tomada quando está carregando. O Brasil já registra 11 casos de mortes por choque elétrico causado por carregadores de celular, isso em todo o país. Esse número é 5 vezes maior do que o que foi registrado no ano passado. O relato desta vítima em Groaíras, no interior do Ceará, revela o quanto um celular com o carregador ligado na tomada pode ser perigoso. Ela dormiu em cima do aparelho. E quando eu acordei, eu estava tomando choque. A sorte foi que meu marido puxou o carregador da tomada. Em Riacho Frio, no interior do Piauí, uma adolescente morreu ouvindo música com fone de ouvido enquanto o celular era carregado. Em Taubaté, interior de São Paulo, o acidente tirou a vida de um rapaz de 22 anos. Ele jogava no celular que estava na tomada. Somente neste ano, no Brasil, 11 mortes foram registradas por choque elétrico provocado por celulares conectados na tomada. O número é 5 vezes maior que o do ano passado inteiro. Os dados são da Abracopel, a Associação Brasileira de Conscientização para os Perigos da Eletricidade. Até julho de 2018, houve uma morte no Rio Grande do Sul, uma em São Paulo, uma em Mato Grosso, 2 mortes no Piauí, 3 no Ceará e 3 em Pernambuco. O engenheiro elétrico diz que há 2 causas por trás das mortes. Uma delas é na instalação elétrica, onde o pessoal, ao colocar na tomada ou retirar na tomada, acaba tocando partes energizadas. Então, às vezes, um Benjamin, às vezes um T, né, com mau contato ou com problema, ele acaba propiciando as pessoas a tocarem a parte energizada. O outro problema são os carregadores piratas. Nós fizemos um teste para mostrar a tensão elétrica num celular conectado a um carregador de segunda linha. Eles tiram dispositivos de segurança intrínsecos. E isso traz para o equipamento tensões, né, que são perigosas. Eu fiz um teste aqui com esse equipamento. E eu trago aqui, e dá para mostrar, que no fone de ouvido nós temos mais de 50 volts usando esse equipamento. Se eu usar um carregador não pirata, ou seja, um carregador original, eu vou testar ele aqui e vou mostrar para vocês que aqui eu tenho somente 12 volts, que é um valor relativamente tranquilo para utilizar um celular, que é o valor esperado dele, né? Imagine uma situação como esta. A pessoa acabou de tomar banho e, ao sair do chuveiro, pega o celular conectado ao carregador com a mão molhada. Um perigo. Se estiver descalço, pior ainda. Evite a qualquer custo. Sai do banho molhado, pé no chão, e vai conectar na tomada. E com ele conectado, está ligado na tomada. A transferência vem para cá, a resistência é menor, e aí você tem o choque elétrico.
Outro risco do carregador pirata é causar um curto-circuito que pode levar a uma sobrecarga da bateria e à explosão do celular. O levantamento da Abracopel já tem 2 acidentes desse tipo no Brasil este ano. Um deles em Araçatuba, no interior de São Paulo, de um homem que sofreu queimaduras na perna porque estava com o celular no bolso no momento da explosão. O outro, mais grave, foi em Gravataí, no Rio Grande do Sul, e provocou a morte de uma bombeira de 34 anos. Ela sofreu queimaduras em 90% do corpo devido a um incêndio provocado pelo carregador de celular que estava do lado da cama. Os vídeos de explosões que circulam na internet são impressionantes. Na frente de uma cliente, um técnico manipula o celular conectado durante uma manutenção. E, de repente, o aparelho explode na cara dele. Outro susto aconteceu neste flagrante. Desta vez, sem a corrente elétrica, o técnico mexia no celular aberto. Abrir a bateria também é desaconselhável. Veja o que acontece com esta ao ser furada por uma faca. Mas parece um lança-chamas. Instalações elétricas antigas costumam facilitar os acidentes. Por isso, o ideal é trocar as tomadas velhas pelas do novo padrão brasileiro. Os aparelhos mais modernos já têm carregadores com tecnologia de indução eletromagnética. Isso significa que o celular é carregado sobre uma base conectada à tomada. Neste caso, não há risco algum de choque. Mas enquanto você não adquire um desses, a dica é simples para não ser vítima de um acidente. Nós temos hoje cerca de 200 milhões de celulares, de usuários de celular no Brasil, né? Então nós estamos estimando aí de 200 a 300 milhões de carregadores. Não estamos dizendo que todo carregador dá problema e todo carregador vai te colocar em risco, mas nós estamos acendendo o sinal de alerta. Pode acontecer um acidente, então a dica é evite. Evite utilizar carregador celular carregando durante o teu uso. Gente, que absurdo, é assustador. São 2 coisas importantes, na verdade 3 coisas importantes que foram colocadas nessa reportagem. A tomada velha de casa, que precisa ser trocada, atualizada pelo padrão novo, por menos que a gente goste, é o padrão novo que vai garantir um mínimo de segurança. O carregador pirata, o carregador genérico, que a gente vai na loja e o vendedor geralmente diz, não tem problema nenhum, ele carrega rápido, é bom do mesmo jeito. Não é, é perigoso. E o fato de você usar o celular com ele ligado à tomada. Esses 3 fatos podem provocar acidentes que a gente viu na reportagem, que circulam pela internet e que servem de alerta para todos nós, que temos o costume de ir lá checar se chegou alguma mensagem no WhatsApp enquanto o celular está descarregando. É muito simples, descarrega, tira ele da tomada, verifica, volta para a tomada, ele continua carregando. Hoje não tem mais esse problema de bateria viciada, como acontecia antigamente. A tecnologia atual dos celulares atuais, mesmo os mais simples, eles já permitem que você tire e coloque o celular para carregar sem nenhum tipo de problema. Então você vai pegar essa reportagem no site da Rede Mais e compartilhar com as pessoas que você gosta e que você sabe que correm risco por fazerem isso aí. Nosso próximo assunto é saúde. De cada 4 brasileiros, 3 tomam remédios sem prescrição médica. E esse hábito piora nessa época do ano com as gripes e sinusites provocadas pelo inverno. Luísa e sua necessaire cheia de remédios são inseparáveis. Qualquer dorzinha, ela se medica. Eu tomo remédio para tudo. Eu tomo remédio para dormir, para o cabelo, para a gripe, remédio para as unhas, multivitamínico, para evitar que eu tenha cólica, para cólica. Então, eu tomo remédio para tudo. E todas as medicações ela toma por conta própria, sem consultar o médico. Um hábito que vem desde nova. Sempre que eu senti uma dor, eu pegava um remédio que sanava essa dor. E aí eu sempre lendo a bula, tentando conhecer um pouco sobre, via que não tinha nenhuma contraindicação. E aí eu fui adicionando cada vez mais remédios ao meu kit, né? O acesso fácil ao medicamento que Luísa tem é o mesmo de qualquer brasileiro. Nas drogarias e farmácias espalhadas pelo país, existem milhares de remédios que são vendidos livremente, sem a exigência de receita médica no ato da compra. Um estudo mostrou que a comercialização de remédios sem receita faz com que 3 em cada 4 brasileiros se automediquem. Um hábito perigoso que traz riscos de desenvolver doenças e intoxicação. Segundo a Organização Mundial de Saúde, no inverno a automedicação aumenta, já que o número de doenças nesta época do ano é 3 vezes maior.
Vale tudo para acabar com sintomas da gripe, sinusite, resfriado e rinite. O Conselho Regional de Farmácia de Minas Gerais faz um alerta para o uso de remédios sem prescrição médica. 30% dos casos de internação hospitalares são por intoxicação por automedicação, porque a gente tem um acesso livre, né? São medicamentos isentos de prescrição. Então, as interações medicamentosas, as reações que esses medicamentos podem acontecer no seu organismo, eles podem ser fatais. Ela explica como as pessoas devem consumir medicamentos que não precisam de receita médica. Se aquele medicamento ele é isento de prescrição, você pode comprá-lo. Mas toda vez que você for comprar, pede uma orientação ao farmacêutico. Pergunte a ele se você pode tomar aquele medicamento. Algumas pessoas têm alergia a alguns analgésicos, outras têm alergias a alguns antialérgicos. Alguns antialérgicos dão sono, você pode dirigir. Com tantos alertas, Luísa está disposta a mudar os hábitos. Eu realmente preciso de criar o hábito de frequentar o médico e ele fazer a prescrição que eu preciso, né? Vai até domingo em Juiz de Fora o Festival Internacional de Música Colonial Brasileira e de Música Antiga. Na programação, oficinas, workshops e concertos. Cada som, cada movimento das mãos, cada instrução do professor é importante para os alunos que sonham em viver da música clássica. João Carlos participou pela primeira vez do Festival Internacional de Música Colonial Brasileira e Música Antiga em 1992. Ele ainda era estudante de música. Neste ano, o principal violista da Orquestra Filarmônica de Minas Gerais voltou ao evento como professor de viola. A gente tenta trazer um pouco dessa vivência para os alunos, principalmente porque a gente vive dentro de uma sociedade que é um pouco complicado trabalhar com cultura, né? Então a gente tenta situar eles na realidade política, de fato o que vai ser a profissão, né? Porque você sendo músico no Brasil, você tem que lutar diariamente para conseguir sobreviver disso, né? O Festival Internacional de Música Colonial Brasileira e Música Antiga foi criado com o objetivo de preservar e divulgar a música clássica. A 29ª edição oferece 21 oficinas de canto, dança e instrumentos, além de 12 concertos. São 12 dias de festival. Qualquer pessoa que tenha interesse na área pode se inscrever. Para a música, é um momento que nas férias, os estudantes de vários lugares do país podem vir aqui trocar experiências entre si, fazer novos contatos, conhecer professores de fora, de outras universidades, muitas vezes de outros países. Segundo a organização, foram 450 inscrições para as oficinas. Esse ano a gente está bastante satisfeito. O número de alunos praticamente duplicou do ano passado para esse. A gente tem um número maior de oficinas, um número maior de professores, de diversidade de instrumentos. Os concertos também estão cada vez mais cheios. Júlio é de Ubá, na Zona da Mata, e está no segundo período do curso de música na Universidade Federal de Juiz de Fora. Ele se inscreveu na oficina de violino. O rapaz afirma que foi uma boa oportunidade para aprender mais sobre o instrumento. Eu sempre tive vontade, mas por morar em outra cidade, ficava difícil me deslocar e participar, mas agora, estando dentro da UF e morando em Juiz de Fora, eu vi a oportunidade e estou participando e estou adorando bastante. Michele é de Juiz de Fora e sonha com a carreira de cantora lírica, por isso se dedica com muita disciplina na oficina. Fazer festival é maravilhoso.
porque a gente tem o trabalho diário, sozinho, ou então semanal com o professor. A professora está atenta ao desempenho dos alunos. Especialmente a importância para os alunos que têm mais uma oportunidade de conhecer uma pessoa diferente, com uma visão diferente, com uma experiência diferente do que eles normalmente têm no dia a dia com seus professores de canto, de professores de música, que são certamente muito bons e são excelentes também, mas você traz uma outra visão, né? Durante o festival, a rotina da cidade muda. São várias apresentações gratuitas distribuídas em pontos diferentes de Juiz de Fora, como prédios históricos, museus e teatros. O Coral Pro Música se apresentou na escadaria do Cine Teatro Central. Os músicos interpretaram canções de compositores brasileiros e estrangeiros. Pessoas de todas as idades pararam para assistir à apresentação e registrar o momento. Alguns cantaram com o coral. Vitor é regente no ProMúsica desde 2015 e já participou do festival em outras edições. Consegui levar um pouco de cultura, um pouco de música, de tranquilidade para essas pessoas. O público agradeceu. Tem que acontecer porque é um lugar que cabe todo mundo, é feito para todo mundo e a arte é isso. Chegou a hora da gente falar de esporte, falar de futebol. Letícia Reis já está aqui comigo para participar conosco do nosso quadro de esportes nessa nossa edição de um ano. Boa noite para você, Letícia. Boa noite para você também, Luiz. Bom, eu fiquei uns dias fora dessa bancada. Né? A situação do Campeonato Brasileiro mudou um pouco, o líder continuou o mesmo. É verdade. Mas nós temos novo vice-líder, o Cruzeiro subiu, o Atlético desceu um pouquinho, o que não mudou de jeito nenhum foi a situação do Boa Esporte na Série B, né? É verdade, Luiz. Eu já estava com saudade de dividir a bancada com você, trazendo as informações, né, para poder dialogar. E a situação do Boa realmente não é nada boa. Ontem, o Boa Esporte jogou lá no Rio Grande do Sul e perdeu por 2-0 do Brasil de Pelotas. O jogo continuou e o Boa Esporte continua na mesma situação aí. É o lanterna, segue firme na lanterna do campeonato. O resultado complicou ainda mais a vida do Boa, porque o Brasil de Pelotas era o penúltimo colocado. Agora a situação mudou. O vice-lanterna é o Sampaio Correia, que tem 16 pontos. O Boa tem 10, ou seja, uma diferença de 6 pontos de um time para o outro. E o confronto dos desesperados entre Boa Esporte e Sampaio Correia já é nesse próximo sábado em Varginha. Então fica um pouquinho mais complicado, né, Luiz, essa situação. Bom, a gente viu que são 6 pontos, o confronto direto, na verdade, que a gente brinca de dizer que é um jogo de 6 pontos, mas ele só garante 3. Exato. Então, o máximo que vai acontecer é diminuir essa distância. O Boa provavelmente vai ter que continuar amargando essa lanterna mais tempo. Né? Com certeza, Luiz. Bom, hoje começa a 15ª rodada da Série A. Começou já, tem time em campo. Fluminense e Palmeiras estão jogando neste momento no Maracanã e o jogo está empatado em 0-0. Às 9 horas, o Galo enfrenta o Paraná no Independência. Às 9h45, tem Corinthians e Cruzeiro em São Paulo e Santos e Flamengo na Vila Belmiro. E como é que estão os times mineiros para essa rodada agora? Olha só, Luiz, o Cruzeiro, ele quer se preparar, tá aí seguindo firme aí para poder ficar entre os 4 times. Sim. Nesse primeiro turno. Mas eles sabem que terão diversas dificuldades, porque daqui a uns dias são 3 competições simultâneas. São 3 competições. Hoje começa a 15ª rodada do Brasileirão. Isso. E o Robinho falou dessas 3 competições agora. Ótimo, vamos ver. Quarto colocado no Brasileirão, o Cruzeiro ainda disputa neste semestre a Libertadores e a Copa do Brasil. Será que dá para faturar os 3? Não sei, dá para levar? Dá, mas a gente sabe da dificuldade que é, né? Você não tem tempo de nada, não tem tempo nem de respirar direito. Se fosse para me escolher um, eu escolheria a Libertadores, mas eu quero ganhar os 3. O jogo de hoje pelo Brasileirão será contra o Corinthians, em São Paulo. Todos os jogadores já conhecem, sabe que lá na arena é difícil jogar. Molham muito, né? É uma grama diferente. Você tem que jogar de trava, não tem como. Até de trava eu acabei escorregando lá. Neste mês, os dois times se enfrentaram 2 vezes em amistosos. Lá na Arena Corinthians, empate por 2-2. Já no Mineirão, os paulistas venceram. Agora é pegada, não tem essa de tirar o pé, é dividida. Vale 3 pontos. Lá a gente estava tentando entrar no ritmo. Você não fica muito preocupado com o placar, você procura fazer mais do que você treinou, o que você trabalhou. Para sair com a vitória, o Cruzeiro conta com a boa fase do Robinho, que vinha sendo criticado.
Com as duas assistências no último jogo, o meia chegou a 8 na temporada e se tornou o maior garçom da equipe em 2018. Realmente não estava jogando bem, né? Estava me incomodando bastante. Os comentários de vocês também estavam me incomodando um pouco. Torcedor às vezes passa um pouco do limite, né? Isso é o que me deixa mais chateado, é quando cobrar é normal, eu não me importo não, mas quando passa o limite que me xinga ou xinga meu filho, aí eu fico meio bolado, fico meio pé da vida, mas faz parte também, eu entendo os torcedores. E olha só essa história. O atacante Malcom, que foi revelado pelo Corinthians, foi anunciado como reforço da Roma, mas logo depois foi parar no Barcelona, uma reviravolta em 24 horas. Mas o que será que aconteceu? Confirmado na segunda-feira como novo contratado da Roma, Malcom já estava no aeroporto com destino à Itália quando ouviu a ordem do seu time, o Bordeaux da França, para cancelar a viagem e ouvir a proposta do Barcelona. Num desfecho rápido e surpreendente, ele já foi anunciado ontem mesmo como reforço do time espanhol por 5 temporadas. Os valores não foram divulgados, mas se especula que o Barcelona vai pagar mais de 180 milhões de reais. Irritada com o desfecho, a direção da Roma anunciou que vai estudar medidas jurídicas. Uma das coisas que tem se falado nas últimas semanas, desde que o Mundial da Rússia acabou, é sobre a possibilidade de permanência do técnico Tite ou não na seleção brasileira, à frente da seleção. Como é que está essa situação? Olha só, Luiz, ele tirou uns dias de férias, né? O Tite tirou uns dias de férias, colocou a cabeça no lugar e tomou a decisão. E ele disse, se é para o bem de todos e para a felicidade geral da nação, ele fica. A negociação foi aceita hoje, mas os valores do acordo não foram divulgados. Só para se ter uma ideia, quando foi contratado em 2016, Tite recebia cerca de R$600 mil por mês. Como a seleção não atingiu a expectativa de conseguir o Hexa, provavelmente não teve um reajuste salarial. O treinador reassume o time na próxima semana e vai ficar sob o comando da seleção canarinha até a Copa de 2022 no Catar. Mas antes, vai passar por uma prova de fogo. No ano que vem, tem Copa América aqui no Brasil e vai precisar aguentar a pressão dos brasileiros. Será? Se comportar melhor do que se comportou esse ano na Copa do Mundo, provavelmente ele vai continuar. Eu acredito que sim. Muito bem, Letícia, antes da gente encerrar o Mais Notícias de hoje, que volta ao horário normal, hoje não vai até 8 horas, daqui a pouquinho a gente já encerra o jornal, nós temos que lembrar aos nossos telespectadores que hoje é dia de aniversário nessa bancada, nessa empresa, né? Nós completamos um ano de jornal Mais Notícias, com muito orgulho e muito carinho para você que está em casa. Nesses 365 dias, nós mostramos aqui muitos fatos, né, do sul de Minas, da Zona da Mata, do norte do estado. Eu estou podendo falar isso com o maior prazer do mundo, porque eu estou do lado da minha fiel companheira aqui e que me substitui todas as vezes que eu não estou à frente do jornal, mas a maior parte dessas edições foram feitas por mim. Alguma parte delas também pelo Marco Antônio Leite, que está nos assistindo de casa e a quem eu também agradeço de coração, principalmente por ele tocar o jornalismo dessa emissora e fazer com que isso funcione. Com certeza. Né? Então, nós vamos ver agora um resumo do que aconteceu nesse um ano, uma reportagem especial para você, telespectador, que consegue entender a proposta que o Mais Notícias trouxe de trazer notícias com seriedade, com opinião, especialmente para quem está em casa nos assistindo. Acompanhe agora conosco. . 25 de julho de 2017, a Rede Mais estreava novos cenários, bem mais modernos. E trazia uma novidade, a chegada do Mais Notícias, um jornal sério, com opinião. Um jornal com uma proposta muito bem definida. A nossa proposta é ser um jornal vibrante, positivo, crítico e, acima de tudo, um jornal completo. E é justamente isso que vem acontecendo ao longo das 262 edições do Mais Notícias. Foram centenas de reportagens, destacando o norte, o sul do estado e a Zona da Mata. Ele furou 6 bloqueios policiais pelo caminho e foi parado a tiros em Campos dos Goitacazes, no Rio de Janeiro. Economia. A Petrobras anunciou hoje um novo reajuste no preço do gás de cozinha vendido em botijões de 13 quilos. Política. E os problemas políticos do município não se resumem apenas na insatisfação dos servidores. Exemplos positivos. Mas com um jornalismo sério, comprometido com o telespectador, também tivemos que mostrar tragédias, como a de Janaúba, no incêndio da creche Gente Inocente. E aos poucos, o Mais Notícias foi ganhando força, com novos quadros como esporte.
Letícia Reis, boa noite para você. Boa noite, Luiz. Conta pra gente como é que foi esse jogo entre Cruzeiro e Corinthians. E a agenda cultural. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. E para continuar levando a melhor informação com ainda mais qualidade, a Rede Mais investiu pesado em equipamentos, em tecnologia, câmeras de última geração, profissionais capacitados e um compromisso com você, que nos assiste todos os dias. É o Mais Notícias para os quatro cantos de Minas. Muito bem. Você notou a diferença absurda do primeiro jornal que a gente mostrou para o jornal de hoje? Muito, Luiz. Absurdo, né? A gente tinha aquelas luzinhas lá atrás, elas eram apagadas, a gente tinha uma luz diferente do cenário. E natural, a gente foi ajustando isso ao longo do tempo. Né? A gente foi trazendo a qualidade dos equipamentos novos, a qualidade da iluminação nova, dos cenários novos e principalmente a qualidade desse time que trabalha com a gente aqui. É legal estar aqui, não é? É legal poder fazer isso para tanta gente, para falar para tantas pessoas e ter esse trabalho reconhecido na rua. Né? É muito bacana, Luiz. E para nós, né, que ficamos aqui na frente das telinhas, as pessoas reconhecem e perguntam para a gente como é o nosso dia a dia, como é a nossa rotina. E o bacana é a gente olhar lá para trás, ver o primeiro jornal que foi apresentado, o exatamente. Conteúdo que a gente, né, leva com muita seriedade desde o primeiro, mas a gente vem se aperfeiçoando cada dia mais e poder mostrar para o pessoal todos os dias, esse é o mais bacana do jornalismo. Eu acho também, e principalmente, gente, com muito respeito às pessoas que fazem um trabalho semelhante ao nosso na concorrência também. Muito importante que as pessoas saibam disso, que daqui de dentro, dessa empresa especialmente, o que a gente tem em relação aos concorrentes é muita admiração e muito respeito também. Porque se não fosse o trabalho deles, a gente não poderia fazer o nosso. Então é muito legal, muito obrigado mesmo pela presença conosco aqui. É emocionante a gente ver isso acontecer. É emocionante a gente ver aquela moça que está ali atrás também, a Larissa, que está lá se sentindo parte disso. O Richard está lá em cima, o pessoal que está no Twitter, o Marco em casa, principalmente você que está aí do outro lado, acompanhando conosco Mais Notícias todos os dias. Amanhã a gente volta para mais pelo menos um ano de sucesso. Muito obrigado. Boa noite para você. Até amanhã. Até mais.